que mulherada bonita eu encontrei nessa balada, gente. Dá uma olhada na seleção aqui do meu lado, incluindo eu, é claro, né, gente? Seu nome? Thalita. Você? Cauana. E você? Sara. Sara, é daqui de Apucarana mesmo? Eu sou de Apucarana, mas moro em Florianópolis. Você mora em Florianópolis? Moro. Mas hoje você tá aqui na sua cidade e veio curtir Acústico D3. Você conhece a banda? Não conheço, mas já ouvi falar e minhas amigas aprovam também. E você veio comprovar, ver se realmente é bom. Sim. Você tem cara de baladeira. Morando em Florianópolis, então deve ser um perigo, né? Com certeza. E você, já ouviu falar em Acústico D3? Curte o som da banda? Eu ouvi falar, é legal. Eu não conheço, mas eu ouvi falar que é bom. E vem marcar presença na balada? Com certeza. Gente, Arapongas ou é de Apucarana? Apucarana. Apucaranenses aqui no nosso programa. Você é daqui de Apucarana, Arapongas? Eu sou de Apucarana, mas eu tô morando em Maringá. Tá morando em Maringá, facu? Tô fazendo facu lá. Que curso? Nutrição. Nutrição, olha, gente, uma futura nutricionista aqui com a gente. Já ouviu falar na banda? Já. Curtiu o som deles ou ainda não? Não, não curti ainda, mas já ouvi falar muito bem. Aí você juntou essa galera bonita e veio curtir o show do Acústico D3 e mais os DJs que a galera de Arapongas adora. Aham, vim rever as amigas. É bom, né? É, muito bom. Tá o papo em dia, que são muitos. É, certeza. Esse é o programa Passe VIP. Meninas, ótima festa pra vocês. Esse é o Passe VIP. Continue comigo. E quem pensou em muitos integrantes quando a gente fala Acústico D3, se engana. Porque são dois personagens que compõem Acústico D3, viu, gente? Tem aqui do meu lado o Daniel e o Luizinho, que são músicos que compõem aí o Acústico D3. Tudo bem, Luizinho? Tudo bem, boa noite. Prazer pra gente estar aqui falando com vocês. E você, Daniel, como vai? Joia, Débora, tudo bem? Meninos, vocês são de Presidente Prudente. Pode contar um pouquinho pra gente como tudo começou? É, somos de Presidente Prudente de domingo a quarta-feira, né, na verdade, pode-se dizer, porque o resto dos dias da semana a gente tá na estrada. E o projeto D3 começou em 2000 e, toda vez eu esqueço, em 2003, né? Então, completamos agora 6 anos, vamos completar 7 no ano que vem. E começou como toda banda, a gente sempre começou com um lance inteiro de bateria, baixo, guitarra. E surgiu, na época o lance tava começando, o lance do acústico, pegando a moda do acústico. E a gente decidiu investir nesse lance. Só que com uma maneira um pouquinho diferente, que é o cajón. Verdade, um instrumento mexicano que eu sei que é o grande diferencial de vocês. É, o diferencial que a gente, na verdade, quando a gente começou, poucas bandas usavam, né? Eu tinha visto, talvez, Cássia Eller tocar e alguns acústicos também. Mas a gente começou, pode dizer que a gente meio que acelerou esse processo de inserção do cajón na música acústica aí. E aí foi assim, a gente começou a rolar mais trampo do acústico do que da banda.
Aí a gente acabou, teve que, por situações de data e tal, escolher só por um segmento. A gente preferiu seguir o lance do acústico e estamos aí até hoje, graças a Deus. Me fala uma coisa, Dani, quais são as influências musicais? Bom, muita coisa, a gente ouve muito, assim, as bandas nacionais, pop, a gente ouve todas, assim, bandas internacionais, não tem alguma banda exclusiva, assim, é um apanhado geral, assim, de muita coisa nacional, de pop rock e internacional. Sempre foram vocês dois, a única formação foi essa. Como o Luizinho tava falando agora há pouco, a gente já foi uma banda, teve mais integrantes, mas a base, assim, meio que sempre foi nós dois. E casou, né? Bem legal, assim, ver... Ó, gente, eles são super estilosos, os meninos são modernos. Pegamos daqui a... Verdade, aqui tá bem frio, aqui na cidade de Apuca. Tá com cheiro de naftalina, que faz um... E a primeira vez que tá aqui agitando a galera de Apucarana? A primeira vez é Apucarana, né? E fala uma coisa, recentemente gravação DVD de vocês. Isso, foi no ano passado, a gente gravou o DVD, lançou o DVD, né? E foi o primeiro DVD nosso, um DVD ao vivo, foi muito legal, assim, foi uma experiência única pra gente gravar. E agora já esse ano já estamos com outro projeto novo, é o CD nosso agora, um CD de estúdio gravado. São 13 composições nossas e vamos lançar ele agora mês que vem. E as letras de vocês, assim, vocês se inspiram em quê, assim? Inspiram no cotidiano, né? Assim, no que acontece no dia a dia mesmo. Realmente, para as pessoas que ouvirem as músicas se identificarem mesmo. Com certeza, para a galera de qualquer faixa etária se identificar. Olha, eu desejo para vocês um ótimo show, eu vou estar aqui curtindo. E outra coisa que eu queria ressaltar, estava procurando informações sobre o Acústico D3 e eu pude notar uma imensa quantidade de comunidades Acústico D3. Vocês têm um público muito grande. Então, é o lance da internet, né? Eu acho que esse troço tá crescendo demais. Muitas bandas conseguem um nome e tal, tá sendo o nosso caso também, através da internet, né? A gente se identifica bastante com o público jovem e se direciona no palco. Eu sempre falo, galera, vamos acessar a comunidade e tal. E a gente tem esse contato, tem o Orkut, converso com a galera direto. E a gente, quando começou o Orkut, a gente já lançou a comunidade, talvez seja por isso também. E muitas bandas, tem com o fã clube Daniel, meu fã clube também, a galera... É isso aí, é o jeito que a galera acaba se comunicando com a gente, né? Que a gente acaba se conhecendo. Uma coisa que eu não posso deixar de perguntar, a mulherada, como é que é? Conta. Mulherada é legal no show, é legal. Elas aprontam? Não aprontam, tipo, um pouquinho só. Ai. Daniel que pode falar melhor. Assim. E aí, passou a boca. Ao contrário, eu que não posso falar. Vocês estão comprometidos? Não, eu não. Eu só com a D3, meu casamento é com a D3, Daniel. E você, Dani? Eu já tenho dois casamentos, um com ele e um com uma outra pessoa, que é uma mulher. Chama o Rodrigo no casamento. Quem é o Rodrigo? É o marido dele. Mentira, é a Ju. Ju, parceira de todas as horas. Com certeza. Que bacana. Meninos, muito obrigada pela atenção de vocês. Realmente muito sucesso. E ó, arraso. Aqui na cidade de Apucarana, o pessoal curte o som de vocês. Obrigado, galera. A gente agradece estar aqui com vocês. Pra quem quiser saber mais, é só acessar o site www.bandad3.com.br. Valeu. Passe VIP. Acesso ao melhor conteúdo. Salve, salve, Débora Cristina, do programa Passe VIP. Canal 14, TV Paraná. Muito obrigado pela presença, rapaziada. Solte o som, DJ! Eu conheci uma garota de cabelo vermelho. E o quê? Quem? Nem que saber o estado que me deixou. Cadê, cadê, cadê? Nem seu nome ela falou. O mais estranho que possa parecer, eu sei, ainda rezo pra poder te esquecer. Uma só voz, vem! Vem me fazer! Por quê? Cada pedaço do teu corpo, ei! Vem me fazer sorrir de novo. Você tá lá em cima, lá em cima! Cada pedaço do... Cê no chão! Eu queria ter de volta. Eu queria ter de volta.
garota de cabelo vermelho, de piercing no bigo, tá puro tornozelo, olhos cor de mel, nariz arrebitado. Que garota linda, mas mudou. Nem que saber o quê? O estrago que me deixou. Cadê, cadê? Cadê você? Nem seu nome ela falou. Por mais estranho que possa parecer, a gente sabe bem. Ainda rezo pra poder te esquecer, não te perder.